goleiro. Aqui atrás pede o apoio de Ricardo. Ele já olhou o Mazinho. Aí o Mazinho ajeita no peito, já puxa o Brasil à frente. Ele e Silas transando bem a jogada pela direita sempre. Aí Silas, vem cruzamento. No capricho, esse é bom, Bebeto! Número 7, aos 16 minutos e 20 do primeiro tempo, o artilheiro da Copa América deixa mais um lá dentro. Bebeto, Brasil à frente. Silas olhou, caprichou, Bebeto subiu, cabeceou como mando, figurino de cima para baixo. Brasil 1-0, Bebeto de novo, aos 16 e 20. É bom demais começar assim na frente. Passe. Agora toca bem para Valdo. Lá vem cruzamento para área. Antes que chegasse a Romário, o corte feito. O Brasil insiste ainda. Bebeto tem espaço, perna esquerda, bateu. Bebeto duas vezes, 2 para o Brasil, 0. Branco, tem razão, Chico Anísio, está contido o Branco, está sentindo essa contusão mesmo, está faltando brilho. Aquele brilho que ele esbanjou, né, em toda a primeira fase no jogo anterior. Mas lá pela direita o Brasil vem se dando muito bem. Olha o cruzamento por baixo para Romário. Torales bateu para trás, Zabala bateu para frente.